7, 8. 8, né? É. Só tem aqui, depois eu tenho.
Tem que ir com um cabo maior pra... Eu vou arrumar um cabo pra você maior, não se preocupe não. Vou mandar fazer e fabricar diretamente da China. A ideia. Ei, pô. Pede seu povo também, né? Dá uma força pra aí. Ei, no, povo do meu do Facebook, segue Facebook esse homem também, aí. Ó. Segue esse homem aí, Rony. Rony? É lá, é, no Facebook é Rony Freitas. Rony Freitas. Com dois NY Freitas, né? No Instagram é arroba Rony Freitas. Tudo junto. Acordeonista. É meio grande o nome, mas dá pra achar. Um caba feio que tá com chapéu. Mas é grande é por causa da sanfona, né? Quando... Bora. Estamos hoje aqui gravando a sanfona aqui do nosso CD 2021. Que eu tô achando que vai sair em 2022. Vai lá. No começo? É. Faz uma fularinha, né? Brincando. É, velho. Vai. Galera, tá aí galera, estamos aqui gravando aqui a sanfona aqui no nosso novo CD, viu? Então galera, se acompanha aí que em breve vai ter lançamento novo. A gente vai gravar clipe também dessas músicas nossas. Fica com o café. E o café tá ali. Um cafezinho. Pra tirar o amargo da boca. E agora nós vamos dar uma parada desde que a gente tá gravando aqui. Lançamento, né? E a... Quarta-feira nós estamos aqui do ano, filho. Nós estamos de novo nesse mesmo horário, nesse mesmo canal, viu? Com certeza. Ó, sanfona aí que foi gravada. Uma delas só. Tipo, só a caminha, né?
de fora vem caindo o forrozão. Então beleza, gente, tá vindo novidade, um abraço aí. Depois a gente vai postar pra vocês, viu? Inscreva-se no canal, estamos aqui gravando com o Rony Freitas. Aqui é uma máquina, viu esse óleo aqui, ó. Suada, rapaz. Tem que se dar, Maria. Só óleo. Então um abraço aí. Se inscreva no nosso canal, gente. Eu peço pra vocês aí sempre. Inscreva-se no nosso canal aí. É só botar lá Pio e Marcos Oficial. Vai aparecer lá. Esse vídeo eu vou postar lá agora. No nosso canal lá, viu? No YouTube. Quem tá assistindo aqui no YouTube, tá aqui. Compartilha esse vídeo e nos ajuda aí. Pra que a gente possa chegar a 1000 seguidores aí. Pra gente fazer nossa live. Um abraço do Pisadão. Chama!